cobrança o Matheus Kelvin. Preocupação do goleiro Arthur. Matheus Kelvin na bola. Levantamento que vem. O toque de cabeça. O desvio! Gol! Para o número 7, João Vitor do Ceará. Melhor para a zaga do Canaã Esporte Clube da Bahia. Aí o Canaã vai para o lance individual. Aí o baiano continua caído ali. Aí o Pablo. Cobrou rápido. Bola tá valendo, jogada tá valendo. O André Danilo. O Pablo tirou. Ela volta pro Kevin, que já dispara em contra-ataque pra correr. Emerson tentou passe rasante no meio do zagueiro, chega a marcação e tira. Contra-ataque agora do Canaã, será? Sai pro contra-ataque. Vem Vander. É um brigador nato. Contra três. Que tapa sensacional pro Marcos Eduardo. Ele já abre na esquerda. Matheus Kelvin. Domina, encara a marcação individual em cima dele. Fez o corte, bateu pro gol. Nas mãos do goleiro. Ele preferiu mandar mais atrás. Retarda o jogo. Volta pro Canaã. Fez o giro, levou pro meio, levou pro bico da grande área, ganhou a grande área, olha a batida! Defende! A bola, Matheus Kelvin. Bate fechado no segundo pau. Pedro toca nela e vai pro goleiro. O Arthur, quem tá dando pressão ali é o Samuel Amaral. Aí o Arthur rifa a bola de novo. Joga o São Caetano pra brigar no seu campo de ataque. Matheus Kelvin. Trabalha pela esquerda, setor defensivo. O zagueiro Cleiton foi quem apareceu por ali. Aí o Matheus faz a inversão de jogada.
corte no primeiro pau, outra vez ela volta para a equipe do Canaã. Teve que rasgar aqui no limite o Matheus Kevin. Falta para o Canaã, portanto, aqui na meia esquerda já temos aí 14,5. O tiro é forte, passa por cima. A bola dominada no campo de ataque. Tá aí o Canaã trabalhando com o Matheus. Recebeu na meia o time do Canaã do Bahia. Trabalhando com o Caio. Caio deixando com o Matheus. Matheus abertura na direita buscando o Baiano. Baiano devolve para Matheus. O articulador das jogadas no meio de campo do Canaã. No campo, mais para o campo de defesa, né? O Danilo era...